computador inicialmente ele não tinha nome. Naquela época, o governo brasileiro estava muito interessado em fazer uma indústria brasileira de computadores. Eles queriam fazer computadores para pôr nas fragatas da Marinha. E vários grupos universitários ficaram entusiasmados. Alguns repórteres do antigo Jornal da Tarde foram entrevistar o pessoal da Unicamp, e eles falaram que eles estavam trabalhando num projeto e que esse projeto ia se chamar Cisne Branco, porque Cisne Branco é o hino da Marinha. Nós vamos ser mais modestos, nós vamos fazer um menorzinho chamado Patinho Feio. Foi aí que surgiu o nome. Patinho Feio tinha poucos recursos, mas dava para ele rodar alguns programas. O grande objetivo era a gente aprender a fazer. A gente teve que fazer o circuito impresso, a gente teve que fazer algumas placas, mas para fazer as placas tinha que fazer os desenhos. Depois, a caixa. A caixa foi a oficina mecânica que fez, mas a gente teve que desenhar a caixa. Então, a gente desenvolveu tudo. Aquilo foi feito, digo, artesanato. Realmente foi do zero. A gente conseguiu fazer alguma coisa que funcionou. Tanto que funcionou que ele teve uma inauguração. Uma inauguração até com o arcebispo. A gente motivou alunos e formou muita gente que depois foi para a indústria brasileira de computadores. Então, era um grupo jovem, um grupo animado. Foi uma época muito interessante, porque o jovem, ele acha que ele vai conseguir fazer. Tem sempre um mais velho que segura, mas o jovem, ele fala, não, vai sair, vou participar. Isso é bom.